格闘技を始めたのはいつからですか？9歳からです。9歳。あ、空手は9歳から、キックボクシングも15歳から、うん、もうやってたわけですね、ブラジルで。ブラジルで9歳からやって、2004年大会始まった。キックボクシングも15歳からずっとやってる、今まで。で、日本で、ご自分でジムを立ち上げたんですか？そうです、うん、quando eu percebi que ia ficar no Japão há muito tempo, mais tempo do que eu imaginava, eu comecei a treinar, voltei à busca dos treinos, comecei a treinar sozinho em parques, onde eu fui juntando amigos, e eles viram, os brasileiros viram que eu treinava e começaram a treinar comigo em parques, onde apareceu o primeiro sonho de montar a primeira academia. É, そうです。日本で仕事し始めて、少しこう日本に長居することになるな、長くいることになるなということが気づき始めたんですね。それでやはりその自分もそのトレーニングをまた再開しようと思いまして、その日本 の公園でですね、自分でトレーニングを始めたんですけども、まあ、それを見たのブラジル その仲間たちがですね、一緒に加わり始めてですね、そこで、まあ、では一つの自分のチームを作ってみようというふうな、道場、自分のアカデミーを作ってみようというふうな考えを浮かびました。で、今その日本国内に11支部。そうですね、2006年から初めてのジムをオープンしてる間に、それから、ああ、よかったかな、ジムオープンできて、consegui abrir minha academia, né? Fiquei muito feliz. Aí fui aparecendo mais sonhos de lutar profissionalmente, onde eu comecei a lutar e fui ganhando até conseguir buscar o meu primeiro cinturão, depois, que foi do Hit. Aí depois foi do Rise, e aí não parou, né? Queria subir no maior evento do mundo, que era o K1, e fui aumentando as academias. Hoje temos 16 no Japão. Você falou que o primeiro abriu em Kani? Em Kani, 2006. Agora, Brasil, né? Minha Nihon Nikuru, Shikoto Nisuru, cara. Minha Kawaizou. Minha Okane no Koto Kangaiteru daque wa Tanoshii Tokoro Nai, cara. Dakara, Jinmo, ima. だから私の気持ちはジムをオープンしてブラジルの楽しみの練習できるからいい場所、僕も昔ない方から公園で練習始まったけど、だから今頑張ってジムをオープンして、みんなブラジル人仕事だけじゃなくてジムもあるから、遊びとかストレス取るとか、いいスポーツとかプロフェッショナルできるから、もう今ダニエルも紹介できるね、いろいろの大会とか。だから先生も作ってる、インストラクターも作ってる、例えばあとブラジルに帰ったら日本しっかり練習してプロフェッショナルになって、またブラジルに帰ってジムをオープン して、そういうチャンスもみんなにあげたい。もう結構今ブラジルで自由にジムある、みんな私のインストラクターになった人はブラジルに帰ってジムをオープンした、それはすごい嬉しいです。Tem essa história aqui no papel, né? Aqui está escrito 11 academia aqui no Japão e 11 no Brasil. Isso agora mudou o número? Ah, só. Chotto rete, chotto fuete. Só isso. Tadashiku wa? O correto agora seria? O correto seria no Japão. No Japão. Eu acho que no Japão nós temos Gifu, Kani, Komaki, Nagoya, Kyuba, Okazaki, Mie. Uau, não tem nada disso, né? Nihon é talvez 11 ぐらい, Brasil é 10. Brasil é muito. A homepage tem que estar aqui, Daniel na homepage. Talvez Brasil 14, 15 ぐらいで, Nihon 11 ぐらいかな. そういうぐらいです。だからあれですね、今回もそのブラジルの仲間たちがいっぱい会場に応援に来るわけ。絶対いっぱい来る。絶対、今回絶対ライゼンの中は絶対ブラジル人一番満タン。私もチケットいっぱい売って、友達もいっぱいみんな頑張って売ったから、絶対面白いと思います。ブラジル人応援は、多分大会の中は大事です。なんでみんな熱い。Os brasileiros vibram, gritam, torcem. Isso que vai ser muito legal nesse evento de domingo.E vai vir bastante brasileiros, pode ter certeza. E a questão desse evento que você agora teve, acabou de ter em dezembro, né? Então, quando eu vi em dezembro na televisão,
Eu, na verdade, eu ganhei o título mundial no mês 11 de kickboxing e eu ia me aposentar. Para mim, tinha acabado. Eu já tinha subido no Golden Glory, no que é um dos maiores eventos do mundo. Então, para mim, não tinha mais nenhum sonho. Aí, quando eu vi o Rising na televisão, mês 12, eu assustei e falei, pô, eu tenho chance de voltar a lutar, então, em um grande evento. Onde apareceu o primeiro foco, ah, vou voltar a lutar, eu posso ainda ser campeão e dar mais oportunidades, dar mais dinheiro para as pessoas. E o seu adversário agora, não sei se você conhece, qual é a impressão que você tem dele? A impressão que deve ser, com certeza deve ser um lutador muito bom, para estar subindo no ringue do Rising, mas pode ter certeza que eu treinei muito e vou nocautear ele no primeiro e segundo round. Você não chegou a pesquisar ele no vídeo? Vitor Torres. Ah, também é só um montador, né? Então você então tem todo esse digamos, base, né? Para concluir isso dele. Aliás, Danilo, como foi o início da sua carreira, tá? Iniciando nos grandes eventos do Japão? Bom, eu sempre quando cheguei no Japão eu tive um sonho, eu assisti o K1 na televisão, um evento grande, e sempre quis, eu coloco metas na minha vida e procuro conquistá-las, né? E quando eu assisti, eu vi esses eventos grandes, eu vi que eu era possível de estar lutando e corri atrás e fui realizando sonho a sonho, montando a academia. Nada foi fácil, mas montei minha academia, entrei no K1, depois fui pro Golden Glory e agora estou aqui no Rise. Eu coloco metas na minha vida e vou até conquistá-las. Qual são as próximas metas? Vencer o Rising, fazer meu nome aqui dentro e ser um novo Wanderlei Silva aqui no Japão. Dá essa esperança a todos, não só os brasileiros, mas os japoneses também. Vou perguntar em português. Eu queria saber, Danilo, você vai estar lutando no... Apesar de ser o Rising, você vai estar lutando em casa. A gente sabe aí que nos bastidores que você ajudou bastante o evento na venda de ingressos e provavelmente vai ter uma grande torcida brasileira te apoiando nesse evento. Você vê isso como uma pressão para essa luta? Não, eu não levo isso como uma pressão, mas sim como um apoio de todos os brasileiros. E eu quero fazer um show, eu quero dar felicidade a todos, eu quero fazer meu melhor, eu espero que todos gostem e quero agradar todo o público, não só os japoneses, mas como os brasileiros também. Não levo como pressão não, levo como incentivo. Eu quero mostrar que não só no Brasil tem brasileiros bons para subir nos grandes eventos do mundo, mas como aqui no Japão também. Eu quero que eles olhem isso como uma oportunidade também de treinar e buscar novos obstáculos aí e uns futuros novos campeões também no Japão. Queria perguntar também se você encontrou o Sakakibara e você falou agora há pouco acerca de aposentadoria. Então, como é que depois desse encontro com o Sakakibara você de repente pensou um pouco, falou vou estender um pouco mais para poder estar lutando no Rising? E já emendando, queria perguntar também que após você realmente aposentar, você espera poder mostrar uma boa imagem para o evento, para poder estar colocando outros atletas no futuro? Bom, enquanto eu estiver com o apoio do evento e conseguindo lutar, fazendo boas lutas, levantando o público, agradando o público, eu vou continuar lutando. Eu abandonei essa parte de aposentadoria por enquanto. Enquanto eu estiver ganhando e dando alegria para os brasileiros no Japão e os japoneses também, eu vou estar continuando lutando aí e contando com o apoio do evento também, do Rising, fazendo um grande nome no kickboxing dentro do Rising.